agora. Parem, é maluco, mas dá certo. Phelps conseguiu buscar o Scaduro. E aí são 2 contra 3. Vantagem pro Sikawa. Sendo cercado agora a equipe. Nas costas vem o Nothing. Na frente vem o Stewie. Buscando. Fallen se mexe. Sobe no vagão. Brinca na escada. Vai ser escapando o tiro do Stewie. Kill. Fallen pega o ultimate. Forge do disparo de novo. E agora tá sozinho. Tá preso. Tá no chão. Verdadeiro Fallen. Está presente mais uma vez no servidor. Jogando muito. Fora, Fallen é maluco, mas dá certo. Phelps conseguiu buscar o Scaduro. E aí são 2 contra 3. Vantagem pro Sikawa. Sendo cercado agora a equipe. Nas costas vem o Nothing. Na frente vem o Stewie. Buscando. Fallen se mexe. Sobe no vagão. Brinca na escada. Vai escapando o tiro do Stewie. Kill. Fallen pega o ultimate. Forge do disparo de novo. E agora tá sozinho. Tá preso. Tá no chão. Verdadeiro Fallen. Está presente mais uma vez no servidor. Jogando muito, Fallen. Traz de volta, mas o Coldzera nas costas não chegou a tempo, conseguiu eliminar mesmo assim. E agora cai o taco lá por cima também, Fallen fica cego de umas granadas de luz. Coldzera chegou limpando, olha só o Coldzera, só o Scaduro de AWP, cravado, vai abrir, Coldzera consegue. When they still find Phelps, the gap in the smoke, only good for one more, but it drops the bomb. Stewie, he's been slow, he was at the bottom of the scoreboard for Cloud9, exactly what they need, a better entrance, but look at the HP, and similarly, as they put the bomb down, they push up in a 3v3, the difference, Stewie again finds another kill, an automatic. With 1 HP, he's going to sit back to play off him. Taco and Fallen, not much on the entrance. The AWP finds the return frag. They get inching closer to the site. Stewie's had enough of it. He's going to fight. Oh, look for his fourth. Tag was there. Damage done, but it's the bomb they have to play off of. Good flash in. Stewie's up to 4, and it's Fallen that taps it. Goes back the other way, and Stewart with the ace. Cloud9 needed it now more than ever, and they'll get exactly the name by which they are after, number 9. E o Coldzera sozinho no mundo. O melhor do mundo do ano passado. Vamos ver se ele consegue salvar a equipe brasileira desse round. Chegou, atropelou, levou mais um. E olha o Cold! E o Coldzera sozinho no mundo. O melhor do mundo do ano passado. Vamos ver se ele consegue salvar a equipe brasileira desse round. Chegou, atropelou, levou mais um. E olha o Cold! E o Coldzera sozinho no mundo. O melhor do mundo do ano passado. Vamos ver se ele consegue salvar a equipe brasileira desse round. Chegou, atropelou, levou mais um. E olha o Cold! Lá vem. Lá vai aqui Smoke também em direção à região do arco ali do NiP. Vai ser onde tem 2 jogadores. Lá vem o Phelps. Perdeu a visão, mas o Fê foi contrário, levou o primeiro, Fê levou o segundo, muito bem, Fernando, o Fallen maroto, o Shield Gay, estraga a estratégia, o Cloud9 entendeu agora o que está acontecendo, e o Phelps vai derrubando mais um, olha o round, encaixa os tiros de USP, Fernando Alvarenga, sensacional, encurralado, e ele foi lá, uma fera, Mogu. Isso vai dar certo, a equipe desse cara. Vem o avanço, o Coldzera pegou o primeiro na queda, o Taco já levou mais um. Phelps acaba caindo, cai o Coldzera também, o Taco precisa se virar sozinho. Leva mais outro, olha o Taco, o Shroud tá perdido. Procurava ele no outro lado e o Taco vai segurando. Agora Scaduro, acertou o tiro do Fallen, sensacional. Taco conseguiu levar o quarto. Aparece a estrela de Epitácio, Pessoa consegue mais um round. Ponto da SK. Movimentação ali do Taco.